Meu convidado de hoje é Carlos Christensen, um dos grandes chefes de cozinha do Brasil. Vou falar com ele a respeito de gastronomia, mas também a respeito de outros assuntos. E você pode acompanhar o programa aqui no BATV, sempre inédito aos domingos, 9 da noite, depois das nossas reprises, ou nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e também no nosso canal do YouTube. Mais uma vez, aqui da Casa Bonita, o Bate-Papo no Ar, na sua TV. Sofisticação em todos os estilos. Falar sobre o Carlos Christensen hoje é fácil. Hoje o rapaz está aqui, é conhecido, todo mundo sabe quem é. Parabéns pela tua trajetória, né, querido? Obrigado, querido. Valeu. Eu me lembro o seguinte, quando tu chegou a Porto Alegre há uns 10 anos, tu é gaúcho, não, tu é de Porto Alegre, mas quando tu voltou para Porto Alegre há uns 10 anos, tu teve que te apresentar. Uhum. E tu já te apresentou com o Rashi, que não foi brincadeira, né? Já chegou chegando. Mas tem uma trajetória até lá. Tem. Grande. Né? Uhum. Como é que é isso? Quando é que foi a tua primeira panela? Quando é que tu começou a olhar para a cozinha como uma profissão? Felipe, acho que foi... Eu já tenho de infância uma imagem do meu pai sempre na cozinha, cozinhando. Então, para mim já foi... Profissionalmente, não? Não. Em casa mesmo. Casa, né? Gostava da cozinha. Gostava da cozinha, fazia muito pão, massa caseira e tudo. Então, para mim era comum ter o homem na cozinha, fazer parte, e eu cresci dentro da cozinha. Não tinha aquele negócio do gaúcho, a mulher que vai cozinhar, não. A tua casa, o homem... Meu pai cozinhava. Minha mãe fazia uma ou duas receitas muito bem, mas meu pai que era o cozinheiro da casa, né? Então eu já cresci com essa coisa, assim, do pai cozinhando, e eu cresci muito na cozinha, vivenciando ali a farinha, a massa, a ovo, essa coisa toda. De adolescente, eu era meio que o cozinheiro da vez, assim, né? O pessoal levava um miojo, levava um negócio assim qualquer para fazer, eu levava, né? Aquelas excursões da turma, era tu que garantia. Isso, ia surfar. Então era só a massa com salsicha, que era tradicional. Não, salsicha e o leite condensado, bolacha recheada. É. Não, já ia com cebola, alho, tomate, aí assim eu chegava na normalmente na praia, eu procurava o pescador, queria saber se tinha peixe, antes de entrar no mar e tudo, eu já meio que me cercava, assim, onde é que estava a comida, o que eu tinha à disposição. E eu era o cara que cozinhava para todo mundo, né? Nós estamos falando de uma turma de surfistas, de quantos surfistas? Olha, é muito variado, de 3 a 15. Ou seja, tu te garantia já? Eu me garantia, claro, não era grande coisa, mas para o pessoal que estava ali era ótimo, né? Era comida, pelo menos era comida de verdade, né? Duas coisas, comida de verdade e alguém que fosse cozinhar. Alguém que fosse cozinhar, já era uma baita vantagem, né? Claro, exatamente. E eu acabei, era uma época em que a gente não se falava muito em ser cozinheiro, chefe de cozinha, não tinha formação. O que tu imaginava que tu ia ser? Eu tive várias coisas na minha vida, assim, né? Eu uma época eu quis ser veterinário, eu acabei entrando em psicologia também, saí. Eu me formei em administração de empresas, né? E já, assim, no primeiro ano da faculdade eu fui trabalhar já em empresas. E era engraçado porque nessa época eu estava mais... Claro, eu trabalhava, fazia o meu trabalho, mas eu também fazia alguns eventos para os colegas de empresa. Então, me faz meu aniversário e tal, eu ia lá, comprava as coisas, ajeitava, fazia o evento... Então eu também era assim, meio que... Nunca deixei de cozinhar, né? Mas sempre assim, trocava por vinho. Ah, deixa eu tomar do vinho a noite inteira aqui na cozinha. Mas eu me divertia muito fazendo isso. Né? Então para mim não era um trabalho, assim, era uma diversão, era algo... Quem foi teu colega no João 23? É o seguinte, olha, para nós foi uma surpresa. Uhum. Para ti é uma surpresa tu ter virado também assim, chefe de cozinha? Porque tu foi ser administrador, então... Eu acho que essa formação de chefe de cozinha foi uma longa caminhada, né? Então, eu acho, eu me surpreendo hoje chegar onde eu cheguei, né? Eu nunca imaginei que eu ia ter, ia chegar nesse nível de, não de comida, mas assim, de visibilidade, de conseguir trazer tudo que eu penso, que eu acredito dentro da gastronomia no Brasil, né? Eu acho que isso para mim é uma surpresa cada vez mais. Ser cozinheiro, acho que até não é uma surpresa.
ter hoje essa profissão, viver disso, né, não foi algo planejado, foi algo que realmente foi acontecendo. Naturalmente, né? Isso sim, foi... No momento em que a gente... Então, nessa história toda, né, eu acabei saindo do país, né, em 96 eu saí do Brasil, fui fazer uma... Eu fui buscar, assim, uma... O que eu quero da vida, né? Então, eu fui para fora do Brasil, fui para a Austrália, comecei a trabalhar em alguns restaurantes e foi Já foi para lá para trabalhar. Vamos lá. 96, saindo do Brasil, bastante podia ter virado... Trabalhar na construção civil na Austrália. Porque a ideia era surfar. Podia ter ficado surfando até a hoje. A ideia era surfar. Né? Com certeza, claro. Também. Aprender uma língua. Inglês. Então, aprendeu inglês, surfar, trabalhar na construção civil. Galera, eu conheço um monte que foi me trabalhar. Né? É ou não é? E aí, eu fui jardineiro, fui sim, tudo. Aí, outras coisas. Exato. Aí, mas tu pegou e... Você entrar foco na cozinha. A gastronomia, ela sempre me cativou, assim, né? Fazer comida e comer sempre foi uma... aliás, eu sempre gostei de comer, né? Sempre a minha procura em vários lugares sempre foi procurar em qualquer viagem, desde sempre foi buscar alguma coisa para comer no mercado público, conhecer o, né? Gostar de comer mesmo, realmente gostar experimentar de coisas. Experimentar coisas, assim, eu sempre fui muito curioso nisso. E passar a cozinhar foi também uma forma de fazer meu alimento também. Então, claro que em 96 eu não sabia o que ia acontecer, poderia ter acontecido mil coisas, né? Tanto é que assim, a minha volta para o Brasil foi um detalhe. Tá, né? Só para ficar na Austrália. Aí na Austrália tu vai, tu é jardineiro, né? Faz outras profissões e acaba na cozinha. Acaba na cozinha, a minha esposa hoje, né? Minha namorada na época... Foi morar comigo, ela foi. E aí a gente começou uma certa vida, né? Casa, família, né? E aquela coisa assim. E a gente começou a se estruturar. E eu acho que esse núcleo aí começou a me dar: poxa, o que eu quero trabalhar, gente? O que eu quero ser, o que eu quero fazer. E aí eu comecei a ter experiências em restaurantes, né? Como, enfim, auxiliar, lavar louça, auxiliar, e fui. Fui andando, assim, essa caminhada longa que a cozinha proporciona, né? Nesse meio tempo que eu tipo fiz... Que tipo de restaurante, que tipo de culinária lá na Austrália? Ah, Felipe, foi de tudo, assim, né? Eu, nesse meio tempo eu viajei também para a Índia, para a Malásia, para Singapura. Também sempre buscando, né, conhecer, sempre entrando nas cozinhas. Comendo e cozinhando, né? Basicamente, eu digo comendo e cozinhando, sim. Resume essa história toda. E lá pelo final já da nossa, enfim, quando a gente já estava já há 4 anos praticamente já na Austrália, a ideia era a gente virar residente australiano, a gente estava já com o processo todo de visto e tudo para acontecer na Austrália. E nós dois viemos assim para o Brasil para pegar uma documentação, estava tudo certo, casa, tudo direitinho, advogado, tudo. A gente ia pegar uma documentação aqui no Brasil, era dezembro. Né, a gente tem uma casa em Ibiraquera já há bastante tempo, né? E a gente resolveu passar ali os 2 meses de verão, nós voltaríamos em fevereiro. E aí aconteceu já aquela coisa toda. Aí tu resolveu abrir. O que tu resolveu abrir assim em Ibiraquera, em Garopaba, né? A gente trabalhava muito, estava muito inquieto, assim, uma semana pegando sol e praia, né, apesar de ser uma delícia, para a gente que estava num ritmo de bastante trabalho. A Luciana trabalhava contigo na cozinha? Não, ela trabalhava numa empresa italiana também de importação, exportação de produtos. Mas sempre participou muito, assim, né? Ela entende muito de cozinha, gosta muito de comer, né? É tu que cozinha em casa? Sim, Não no dia a dia, né? No dia a dia. A pergunta é, chega em casa ainda tem... paciência e à noite, quando eu estou em casa, eu cozinho sempre. Sempre. O meio-dia alta eu já não consigo. Não, comida boa. Cozinha arroz, feijão, bife, ovo, claro. Uma boa lá minuta. Claro, que eu mais gosto. É? Não, tá bom, só para saber. Até tem essa coisa, né, que a gente fala muito assim, sobre, fazendo um parênteses, assim, um gancho. Sobre alta gastronomia, né? Uhum. Então, assim, eu acredito muito em comida boa e comida ruim. Sim. Né? Então, um feijão bem feito, um arroz bem feito, para mim, é alta gastronomia, é comida boa, né? Sim. E uma comida toda requintada, toda super trabalhada, mas ruim, né? Não me vale nada como alta gastronomia, comida ruim. Então, nesse quesito, assim, a gente faz comida boa, a gente gosta de comida boa, simples.
Certo. Simples e boa. Então, tu chega em casa e ainda vai para a cozinha na boa também. De vez em quando, sim. Quando a gente vai comer em casa... Tranquilo. É, claro que de vez em quando a gente liga para os colegas mandar comida em casa, né? Mas, mas é, muitas vezes assim... Tu liga para o chefe ou tu liga para a entrega? Normalmente pro amigo, né? Pro amigo dono do restaurante, amigo cozinha. Amigão! É aquela coisa que a gente tem de colegas, né? Amigão, então, vamos. Hoje tu me manda um negócio, mas eu te... A permuta é a moeda mais corrente, né, dessa gastronomia, né? Só para não perder um gancho, porque tu disse o seguinte, olha, fui para a Índia, fui para Singapura... fui para a Austrália e eu te perguntei assim, e aí tu entrava nas cozinhas, porque muita gente não sabe isso, mas literalmente acontece de vocês chefes baterem na porta um dos outros e dizer, olha, eu vim aqui apresentar uma técnica. Exatamente. E tem muita gente que é muito generosa. Exatamente. E tem gente que não é generosa. Exatamente. Como toda a profissão. Exatamente. Tu é considerado um cara generoso em Porto Alegre. Eu tenho um grande amigo meu, que é o Patrick. Lá, e o Patrick pegou e disse, olha, o Carlos Christensen, eu bati lá e disse, eu vim aqui, estou com minhas facas, ele disse, está aqui a minha cozinha, vem para cá. Lá, e já ouvi essa história de outras pessoas. Uhum. Lá, é essa troca que enriquece mesmo. E aí aqueles caras que são meio conservadores, não vou contar os meus segredos, acabam perdendo espaço. Eu acredito muito nisso, Felipe. Eu acho que essa coisa do eu sou um cozinheiro antigo, estou com 22 anos já de cozinha, né? Boba, é um velho. É quase não é, mas realmente, né? Se pegar essa geração nova toda hoje, né, que tem na cidade. É que hoje é chique, todo, né? Hoje é mais fácil, né? Não, hoje virou chique, né? Vocês, e os que vieram antes de ti ainda, tiveram que abrir um caminho. Exatamente. A gente pegou uma época em que fazer pinhão, batata doce, bergamota era inaceitável. Quer dizer, a gente tinha que aprender a lidar com ingrediente e o público tinha que aprender a gostar então, disso, né? Então, vou te contar uma história. Primeira vez que eu fui no Rachito, me mostrou kabuchá. E eu digo assim, bom, cara, eu adorei. Não, mas eu digo assim, mas vem cá, tia, essa abóbora aqui, a minha mãe faz em casa, eu venho nesse restaurante, que esse cara vem com esse kabuchá aqui. Mas é uma delícia. É uma delícia. Não, é. E feito de outra forma. Quer dizer, eu acho que esse é o encantamento da coisa. Né? Sim, sim. Eu nunca esqueci do kabuchá. Eu acho que a gente tem essa linha da simplicidade, do ingrediente bom, simples, assim como ele vem, né? Então a cozinha nasce de um bom ingrediente sempre, né? Então, e da simplicidade de um ingrediente local, acho que a gente tem que, essa valorização do que está em torno da gente, a gente vai falar bastante sobre isso ainda, mas eu acho que é o grande caminho, né? A gente pegar o que está próximo da gente e só fazer ele bem feito, exponenciar aquele ingrediente simples. Está na tela camisa, né? O internacionalmente local. Isso. É isso. É isso. Como é que foi esse projeto? O que tu sacou ali? Foi uma época, era 2011, me lembro exatamente assim, inclusive o dia, me lembro. Era um dia que eu estava no Rashi e eu estava desde cedo e eu vi chegando mercadorias, produtos, caixa do Ceasa, fruto não sei da onde, aquela coisa toda. E eu olhava assim, eu não sabia de onde tinha vindo, quem tinha produzido, de que região que era, eu não tinha uma... Uma denominação de origem. Uma origem desses produtos todos. Eu digo, pô, mas para um pouquinho... Hoje eu boto tudo isso dentro da minha cozinha, enfim, me debruço sobre esses ingredientes, tento servir o melhor prato, mas não sei nem de onde que vem. Isso me incomodou profundamente, né? Naquele dia, eu comecei a pensar como eu posso mudar isso, né? E claro, levou uma semana mais ou menos, né? Que eu consegui organizar um pouco. A gente pegou um estudo do GT de Gastronomia, que já era um grupo que já estava fazendo um estudo dos ingredientes, do modo do saber fazer, né? Das receitas tradicionais do estado, peguei um mapa, peguei o que eu aprendi mais ou menos, né, de colonização, história, geografia. Eu não sou pesquisador, eu não me considero pesquisador, porque eu acho que um pesquisador ele tem que ter, ele tem uma técnica, ele tem um estudo aprofundado. Eu sou um cozinheiro muito curioso. Sim. Né? E eu cruzei uma coisa básica, assim, poxa, onde só existe colonização onde há o que comer, o que pescar, o que caçar, o que plantar. Não existe vida onde claro. Não tem comida. Então, para entender, poxa, por que o nosso italiano está nessa região, o alemão está aqui, o espanhol, o português, né, o pomerano, o que aconteceram nessas regiões ao longo dessa história do nosso país, né, que é uma história recente, né, bem dizer. O que eles estão produzindo, o que eles comem, o que é típico, né? E eu comecei realmente, eu peguei o carro e fui para a estrada, né? Eu, literalmente fui para a estrada. Sim.
conhecer gente, conhecer produto. Qual foi a primeira estrada que pegou? A primeira estrada que eu peguei foi em direção, eu fui até a Ilha dos Marinheiros, lá em passando Pelotas, né? Uhum. É, conhecer duas, três famílias hoje únicas, assim, que estavam produzindo a Jurupiga ainda, que era uma bebida, um destilado de vinho, né? Se chamava Ilha dos Marinheiros porque foi onde o português chegou na época, uhum. né? Entrou pela Lagoa dos Patos e colonizou essa ilha. Foi uma ilha, assim, extremamente colonizada na época e eles começaram a plantar uva na areia, né? Uva bordô na areia. E começaram a fazer essa bebida típica, que é um vinho extremamente alcoólico, né? Com adição de cachaça, enfim, tudo. E isso me interessou. Poxa, deixa eu conhecer isso aí. Disso aí viraram 1000 produtos, inclusive um sagu de Jurupiga também, que é um produto que a gente trabalhou bastante. Nessa volta aí também eu estava com a Ana Heidel, também uma grande amiga, pesquisadora, cozinheira. Me apresentou uma senhora chamada Dona Romilda, né? Que até hoje é minha grande amiga, né, que produz, ela cria 100 gansos por ano, 120 gansos por ano, e ela tem uma receita que aprendeu já há 3 gerações, ela abate os gansos, ela cura o peito de ganso no sal por 10, 15 dias, depois defuma ele por mais 10, 15 dias e fica assim um produto extremamente lindo, é lindo, Felipe. Sim. É uma coisa assim que pode ser colocado lado a lado com pata negra, com prosciutto, com, enfim, mantidas as proporções, claro, de técnica, né? Mas o resultado fantástico. E aí eu vim vindo nessa estrada aqui, nessa costa aí, Pelotas, São Lourenço, né? Depois eu cruzei bastante com queijo serrano, foi um queijo que eu me dediquei bastante. Fizeram um livro maravilhoso sobre queijo serrano. Não, o livro do queijo serrano, a gente não tem ideia desse negócio do queijo serrano. Né? Exatamente. A gente não tem ideia. Não, nós estamos, assim, quando, primeiro lugar que é o seguinte, acho que a gente vai muito ainda naquele negócio do maior supermercado, é mussarela ou lanche, né? Aquela coisa da pobreza da gente pensar assim, muito racionalmente, da nossa facilidade do dia a dia, né? Sim. Então a gente evita procurar outras coisas. Esse negócio do queijo serrano, que eu fui conhecer contigo, mas antes tinha visto algumas coisas na Serra, em Caxias do Sul, na região, né? Quando eu li o livro, eu disse, Vincate, eu não conheço nada, eu achava que eu sabia alguma coisa. A riqueza, ali sim os pesquisadores foram a campo, sim, né? Muito. Né? Muito. E aí tu te aproveitou disso, né? Exato. Porque realmente esse conhecimento dava em algum lugar e alguém tem que resgatar. Foi o que tu fez no queijo serrano. O que me atraiu muito, assim, foi que quando eu tive contato também ali em 2011, 2012, com o queijo serrano, a primeira forma que eu recebi o queijo serrano foi numa esquina, embrulhado num pano, e o carro, ele tipo, qual é a roupa que tu estás? Ah, eu tô com uma camiseta branca. Ele abriu a janela, me deixou o queijo serrano e arrancou. E eu saí correndo para dentro do restaurante com queijo serrano. Porque não tinha... Porque era proibido, né? E essa questão, poxa, mas só um pouquinho. Só vamos explicar porque que era proibido, né? Vigilância sanitária. Exatamente. É um queijo de leite cru, né? É o único queijo de leite cru que a gente tem hoje no estado. Mas, é claro, assim como tudo, há coisas muito bem feitas, né? Totalmente assim, sanitizadas, totalmente saudáveis. E também tem muita coisa ruim, realmente. Sim, tem, existe o risco, claro, né, do próprio leite cru. Tá, mas aí era uma missão secreta. Era uma missão secreta. Tem um cara que tem um queijo serrano que vai me deixar um pedaço aqui, um queijo embrulhado. Parecia tráfico, entendeu? Isso, claro, é a cena que eu estou imaginando. Exato. O cara vai lá. Tu desce, abre a janela, joga o produto, corre para dentro. Que coisa. E aí eu comecei, eu quando eu parei, eu olhei o queijo, a riqueza desse queijo, a preciosidade, e a gente daí começa a pensar assim, poxa, quantas famílias, né, hoje vivem da arte do queijo serrano, né, de produzir o queijo serrano, e um produto que tem uma importância econômica, social, cultural, remonta ao tropeirismo, enfim, é a história, é a nossa história, é o nosso estado. E por uma legislação antiga de 1952, ainda hoje está proibido, em vez de ter sido ensinado, ele foi proibido, né? Era mais fácil proibir, né? Era mais fácil proibir, né? Não, não, não pode, tipo assim, não, não vamos ao trabalho de tem que ser assim, assim, assim. É. Então hoje, ainda hoje, tá mudando agora, é muito recente, né? Mas até há pouco tempo atrás era um queijo que só podia ser comercializado no próprio município, né? Depois se mudou. Uma lei até de uns 4 anos, né, do deputado Edgar Preto, né, que começa a fazer a circulação com... Eu não vou dizer
assim, facilitaram em termos de vigilância sanitária. Por exemplo, eles diminuíram, assim, porque sabem da segurança. E exato, claro que todo mundo exato. Cuida da segurança alimentar. Né? É uma questão que... Bom senso, né? Bom senso. É, claro. Eu acho que nos dias de hoje, a gente tem um alimento proibido, eu acho que tem que pensar o porquê, né? Claro. Eu não sou muito, não gosto de nada muito proibido, não. Não, é ruim realmente, né? Quando tem que proibir, é ruim. Tá, aí tá. Zona Sul, Serra, foi para a campanha, foi recolhendo esses elementos. Fui rolando por tudo. Um estudo no nosso bioma Pampa, né, que é um dos principais biomas, aí nossa carne, né, o porquê dessa carne ser tão boa, ser tão valorizada, o gado de pasto, cordeiro de pasto, a diferença dessa alimentação, né, se a gente é o que a gente come, né, os animais também são o que comem, então faz diferença nisso. Claro. Os pequenos produtores, a gente tem a gente tem uma cidade abençoada, a gente tem uma área rural dentro da cidade, né, nossa zona sul ali. Então os pequenos produtores, mini legumes, brotos, as punks também muito hoje em dia, né, as plantas alimentícias não convencionais. As flores comestíveis. Tudo isso aí a gente começou assim lá atrás a trazer para a nossa cozinha e dar uso disso, né? A ideia toda, assim, Felipe, sempre foi fazer a roda girar, né? Sempre foi assim, poxa, o cara tem um saber fazer tão precioso que não pode morrer ali, né? E o que, que ele depende? Ele depende do comércio desse produto, né? E de uma remuneração justa. Sim, claro. Né? Que o filho dele possa enxergar que tem futuro ali. É vantagem, né? Para todo mundo, né? Vantagem para todo mundo. Quer dizer, a família que vai se remunerar melhor, nós que vamos nos alimentar melhor e essa cultura que vai ser preservada. Exatamente. Né? Essa roda gira, a coisa funciona, né? Então, e hoje eu vejo assim, né? A gente começou isso muito tempo atrás, né? Sem saber exatamente se estava certo esse movimento, né? Eu me lembro, inclusive, de ter ido, nessa época, acho que era 2012, 2013, apresentar num congresso em São Paulo, no Tendências, esse trabalho, e a gente se deparou com, eu me deparei com os cozinheiros, que eu, meus ídolos brasileiros, enfim, né, gente que a gente... Quando tu começou há 22 anos, quem é que tu mirava? Eu nunca fui de seguir muito ninguém, assim, tá, né, até minha formação ela foi toda autodidata, nunca fiz um curso, né. Tu não é cordon bleu, é cordon bleu. Não. Eu sempre fui um cara muito atento, né, ao que estava sendo feito. Mas assim, eu cada vez mais, eu claro que eu vejo, né, grandes chefes do mundo, gosto de assistir alguns programas, vejo técnicas. Tu vê os programas de... Esses de competição, não. Eu vejo algum programa específico da pessoa, assim, né? Mas hoje também eu encontro muito, muita informação, muito conhecimento, muito crescimento na sabedoria popular. Certo. Né? Na dona Romilda, na tia Maria, na dona... Né? Aquela senhora que faz isso a vida inteira, né? E que esse método... E cada vez mais eu vejo que a minha cozinha ela está muito centrada no que se fez lá atrás. Né? A gente trabalha muito com defumado, com fermentado, com a cura de sal. Isso está muito presente na nossa cozinha. E a gente se deu conta que para andar para frente a gente tem que se espelhar no que a gente já fez lá atrás de bom. Né? Esse eu acho que é o DNA do nosso povo, é como a gente fez a vida inteira, né? Dos nossos antepassados. E eu acho que esse legado que eu acho interessante botar e dar um penso novo em cima disso para a gente poder caminhar com cultura, com raiz, com identidade, né? Eu te interrompi. Quem é que estava na moda lá há 22 anos? Quem é que tu podia dizer, Simão? Há 22 anos, quando eu comecei, tinha. Tu já me disse que tu não foi seguidor de ninguém, mas... Uhum. Quem é que estava lá atrás, lá? Ah, e sempre teve esses chefes do mundo, né? Um Paul Bocuse, né? Esses caras todos era cozinha, o cara, né? Esse era o cara. Sempre teve, né? Ele tem literaturas antigas, super antigas também, que são interessantes. Eu acho muito difícil nomear um, dois, três, porque é muita gente, é a história da comida no mundo, né? Foi coincidência no Brasil? Foi um movimento mesmo que não tenha sido nascido de forma conjunta, mas assim... A gente tem vários chefes brasileiros na faixa dos 50 anos. Uhum. Que as histórias batem um pouco assim, quer dizer,
fui para fora do país, se eu lembrar o Atala, por exemplo, né? Estava lá pintando parede, fazendo coisas, fui fazer, caí na cozinha. Né? Fulano de tal, as pessoas, a cozinha chama de alguma forma e vocês coincidentemente hoje se juntam em grupos para também, porque também parece assim, há um movimento e há uma generosidade de vocês. Uhum. Vocês não estão competindo entre vocês. Exato, exato, né? Exato. Se pegar o Atala, tem... Fogaça, tantos outros. A ideia hoje, a palavra hoje, eu acho que não só da gastronomia, mas né, uma das grandes questões hoje no mundo, eu acho que é compartilhar. Né? E hoje eu vejo dentro do nosso mercado, diferente do que se foi, a gente volta lá porque você está falando antes, né? Que antigamente a gente queria tudo segredo, não podia dar receita, aquela coisa secreta e tal. Hoje a gente quer, poxa, olha só que bacana, eu descobri, porque também essa coisa de descoberta ela é muito relativa, né? Mas, poxa, eu experienciei isso aqui novo, que bacana, eu quero contar, quero postar, quero falar, quero ter um espaço, quero conversar com um colega, quero levar isso adiante, porque tem contribuições, e eu acho que esse é o crescimento da cozinha brasileira, né? Eu acho que a gente parou de pensar na nossa cozinha e começou a pensar num todo, né? Eu me lembro que quando eu comecei a sair do estado para o Brasil e até para fora do Brasil para levar o produto gaúcho, né? Isso ali em 2012, 2013, mais ou menos, eu comecei a rodar bastante e levava o queijo serrano, levava o gastão, levava todos esses produtos assim. Eu nunca fui com a bandeira do meu restaurante, dizer, eu sou o cara do Caxi e tal. Não, a ideia não é me promover nem o restaurante, é levar o Rio Grande do Sul, é levar, olha só o que se faz aqui, a gente não assa só carne e faz churrasco. Tem muita coisa bacana aqui dentro, tem muita gente bacana cozinhando bem aqui dentro. Né? Eu acho que a ideia é reforçar o nosso local, né? Então o nosso local seja o Rio Grande do Sul, seja o Brasil, né? Independendo das esferas que tu está. Mas eu acho que o compartilhar, juntos somos mais fortes, vamos se juntar e vamos fazer uma gastronomia. Esse pensamento está presente, né? Na gastronomia brasileira. Está muito presente. Estou conversando com o Carlos Christensen. A gente está falando do Rashi, hoje está com o Rashi vem aí também no A gente vai falar sobre tudo isso no próximo bloco, aqui no Bate-Papo, no Bate-TV. Fique com a gente. Bonita, sofisticação em todos os estilos. Voltamos com o Bate-Papo aqui na Casa Bonita da Marlene Wolff, que essa semana recebeu a confraria União Delas. 40 mulheres estiveram aqui confraternizando, conversando a respeito dos mais diferentes assuntos. E é claro, você acompanha a cobertura completa da passagem da confraria União Delas aqui pela Casa Bonita no programa Guaraci Andrade. Volto a conversar com o meu querido Carlos Christensen. Só para fechar uma história que a gente deixou aberto. Garopaba, 2 meses, estavam lá. E aí a gente não contou que tu abriu um restaurante em Garopaba, rapaz. E aí não voltou para a Austrália? Não voltei mais. Começou naquele verão, um amigo nosso deu uma ideia, né? Que a princípio parecia absurda, mas logo em seguida a gente viu que era uma boa ideia. Vende alguma coisa na beira da praia, né? E aí a gente, mas que porque como a gente estava 4 anos fora do Brasil, não sabia o que era, o que estava pegando agora nesse verão. Não sabia o que pegando. Cara, é meio geração saúde, peixe cru, sushi e tal, faz alguma coisa por aí. E eu, poxa, tenho camarão na lagoa na frente de casa, tem a pesca do pescador artesanal ali, tem o polvo do costão ali de Garopaba, pô, estamos cercado de produto fresco, né? Eu tinha tido algumas experiências com sushi na Austrália e tal, né? Eu digo, poxa, vamos fazer isso aí. Aí começamos, eu e a Luciana em casa, a gente fez um primeiro teste com umas 30 bandejinhas, fomos para a beira do Rosa Norte. Certo. Né? Uma coisa assim, a gente chegava assim, com licença, aceita o sushi? O pessoal, sushi? Como assim? Beira da praia. Felipe, em 5 minutos vendemos assim as 30 bandejinhas que a gente tinha, a gente se olhou e disse, opa, né? Opa, vamos um negócio aqui. Vamos a Florianópolis comprar uma caixa de embalagem, um saco de arroz, entendeu? E aí começou, foi um verão assim que a gente empreendeu de uma forma assim absurdamente amadora, mas beira da praia mesmo. Beira da praia, ambulante, isopor. Ainda não era o restaurante. Não, esse primeiro verão foi de isopor, de ambulante, a gente caminhava na beira da praia,
já quando a gente se tornou conhecido, logo em seguida a gente quase não caminhava, as pessoas que vinham para cima da gente. Esse é quase um quiosque. E o pessoal dizia assim, tu tá atrasado. Eu dizia, mas eu sou ambulante, eu não tenho horário, né? Então, eu vou surfar, pô! Pô, é muito isso, aquela coisa, a gente comprou uma motinha. Tu surfava. Surfava e ia fazer o sushi e voltava. Exatamente, claro. Mas o sushi era importante de estar naquele horário, sim, né? Da fome. Hábito. Da fome, né? É que o cara tá na beira da praia morrendo de fome e não tem o que comer. Então, sim, esse era o horário. É, e a gente comprou uma motinha, pegamos fizemos um cardápio para pra Fazenda Verde, uma pousada no Rosa, do Neco, tudo. Cara, a gente começou aquele pequeno empreendimento amador, assim, que nos tomou o verão inteiro, que chegou no final do verão, a gente se olhou e disse, opa, nós estamos com o produto certo, na hora certa, no lugar certo, né? E a Austrália? E a Austrália era aquela coisa um pouco que a gente não sabia o que ia acontecer, era morar num país que não é o nosso, que sempre foi uma coisa que incomoda quando a gente, sim, mora fora, né? Não é a nossa cultura, por mais que tu goste do país, tu te sente sempre um estrangeiro. E a gente resolveu apostar no Brasil, compramos uma casinha ali na cidade de Garopaba mesmo, no centrinho. Sim. E no ano seguinte a gente abriu o Rashi. O Rashi lá. Em Garopaba, né? Que foi 9 anos, né, em Garopaba. E aí tu resolve sair de Garopaba. Quando todo mundo só dizia assim, não, legal, a gente vai para lá, surfa e tal, e depois vai comer um sushi no Rashi, e abriu o Rashi em Porto Alegre. Exato. E aí o nível era outro, porque quando chegou em Porto Alegre, tu não chegou com aquele nível... Praiano, esse havaiano, não sei, era, porque era o que a gente fazia, exato, bermuda, era, camiseta, né? Tu já chegou, opa, a gente tinha que virar arrumadinho, era um negócio, e aí... Exato. O projeto Rashi, que começou em 2005, foi extremamente audacioso para a época, né? A gente instalou o Rashi num bairro que não era culturalmente de sair para comer, não tinha nada assim próximo, né? Um restaurante... A coisa a ver com a praia que tinha ali era que a Trópico a foi... A Trópico era ali do lado. Tinha praia era surf do lado, era, né, a única coisa que tinha a ver com a praia ali. Mas foi um projeto assim que a gente quis trazer também o sushi, né? E o nome continuou sendo o Rashi, então esse sushi que a gente já tinha esse know-how muito legal, mas a gente trouxe uma coisa que eu sentia muito falta, que era desenvolver essa comida que eu aprendi a fazer e que eu estava ali me especializando também dentro do Brasil, né? Então, de buscar esse ingrediente brasileiro, de poder me desenvolver mais num restaurante que não fosse sazonal, né? Como Garopaba, que eu trabalhava 3 meses. Então, o projeto foi um projeto grande, um restaurante com uma estrutura imponente, né? Um restaurante grande, com conceito para a época, né, que a gente trouxe, assim, foi um dos primeiros restaurantes que a gente não colocou toalha na mesa, não tinha cortina, né, enfim, mas a louça era muito cuidada, era feita exclusiva para a gente, a taça, o talher, tudo era muito cuidado, mas era dentro de uma simplicidade, era um chique, digamos, assim, exato, era, né? Mas teve coisas assim interessantes, Felipe, da época, né, de entrar pessoas, né, e a gente pode muito bem ver isso em 2005, Porto Alegre, de vez em quando chegava lá e assim, poxa, mas eu não posso pagar R$60 num prato que não tem toalha na mesa, né, e o cara pegava o guardanapo, abria e botava o prato em cima, porque ele não aceitava comer sem toalha na mesa, como se ele fosse comer toalhas, né, enfim, então tinham coisas assim, e aquele entendimento, né, poxa, é Rashi, mas tu serve uma grelha de pato, cordeiro, tu trabalha com fogo, enfim, com brasa, com... O que é exatamente? Então foi um conceito difícil de trabalhar, bem difícil de trabalhar, né? Mas deu certo logo, já emplacou, né? Já de cara, assim, ou demorou. Né? Tem aquele início que é lindo, né? Daquela novidade, assim, que certo. Leva o restaurante. Depois teve um período de entendimento do mercado que foi que levou um tempo. E quando a gente começou a ter as primeiras premiações, assim, que realmente o pessoal voltou e queria ver, né? Opa, o que, que é isso? O que está acontecendo? Quem é esse cara? O que esse pessoal está fazendo aqui? Eu só valorizo uma premiação. Valoriza, né? Bem, né? Acho que de vez em quando tem que ter um prêmio para o pessoal achar. Chama que... atenção. É. Olha, o cara é bom mesmo. É, exato. Né? Mas... Fala. Mas foi um trabalho assim, o Rashi completou 12 anos, né, no mesmo endereço, a gente está de mudança, sim, já te falo um pouco mais. E ao longo desses 12 anos a gente também veio se transformando, eu acho que esse é o grande negócio do Rashi, né? A pessoa diz, poxa, como é que um restaurante que se manteve, né, sempre em evidência no mercado, criando, eu acho porque a gente sempre inovou, a gente nunca seguiu uma tendência, a gente criou uma tendência, né? E isso eu ouvi uma frase um tempo atrás... Tu sempre se reinventou, né?
Exato. Eu vi uma frase de um grande amigo meu, chefe de cozinha, um cara que entende bastante, que disse assim, teve a época do Gato Pardo, que marcou uma presença grande na cidade, e o Rashid foi um outro grande divisor de águas, eu não tinha me dado conta. E claro que eu tento não dizer isso, enfim, estou dizendo isso agora no teu programa, porque eu ouvi isso e acho que de uma certa forma faz sentido de uma nova forma de olhar, de estar num restaurante com aquela estrutura, digamos assim, caro, sofisticado e tal, mas comendo um aipim, comendo uma vinagrete de bergamota, comendo uma comida nossa. Né? Uhum. Falando de comida nossa, isso aqui é... Vamos puxar aqui. Isso aqui... Farinha de mandioca, Engenho Pequeno Paraíso. Vamos fazer propaganda do Engenho Pequeno Paraíso, né? E aqui as nossas delícias do Carlos Christensen. Picles de batata doce, chimia de marmelo. E aí? Não vai parar aqui, não adianta. Não. Mostarda de butiá. Isso aqui é uma delícia, viu? Não é só porque eu sou de butiá, não. Isso aqui é uma delícia. E o nosso azeite defumado com lenha de laranjeira. Isso hoje é uma criação tua, né? E são produtos que tu vende no Um. Exato, né? Exato. Agora a gente vai falar do Um também. Né? Essa tábua aqui foi ele que fez, inclusive, ele que cortou a tábua. Esse é Daniel Castelli, grande amigo. Foi espetacular. Porque eu acho que também entra a parte do artesanato também, né? Eu acho que... Tu já tinha no Rashi, né? Uma loja. Exato. Né? Isso foi transferido agora para o Um. Exato. Né? O que mudou do Rashi para o Um neste um ano? Assim? Agora vai ter o Rashi 2 lá. Vamos lá. Vamos lá. Bom, no Rashi, em determinado momento, a gente, como eu te falei, a grande ideia desse projeto é dar, gerar demanda para o pequeno produtor para ele poder viver disso. Então, a gente começou a botar nos cardápios, nos pratos, menu de degustação. Nosso menu de degustação, ele era todo em cima do produto artesanal, do produto daqui. Né? E a gente achou que, como a gente poderia gerar mais demanda? Então, a gente, em 2016, se não me falha a memória, 2015, a gente lançou uma linha nossa, né, do internacionalmente local, com 40 produtos na época, porque é sazonal, então isso aumenta e diminui, pegando esse produto. Poxa, o cara lá produz batata doce, vamos pegar. Poxa, a gente usa tanto para um monte de coisa, sobra aquele, a gente faz o piclezinho de batata doce, né? Pô, o butiá a gente cozinha, faz, né? Vamos fazer mostarda, porque muita gente queria provar e levar para casa, né? Não tem nada a ver com o programa que eu vou dizer, mas eu tenho que dizer bobagem desse programa. Sabe como é que eu sou de uma cidade chamada Butiá? Tu és de Butiá? É. Tu sabe qual é o slogan de butiá? É. Butiá melhor só com cachaça. Sabia dessa? Não sabia. Numa época, na década de 70, que toda cidade tinha o seu slogan. Né? Aí os caras lançaram um concurso lá em butiá, fizeram lá, temos que ter butiá. Aí o gaiato botou e ganhou. Butiá, melhor só com cachaça. Era uma maravilha. Agora tem mostarda, né? De butiá. A gente sempre teve o butiá como uma fruta. Uma fruta da cachaça, né? Apesar de butiá, cachaça, né? É? E a gente começou a testar, e isso foi uma das coisas mais bacanas, por isso que eu te coloco assim, eu acho que a gente começou a experimentar, quais são as possibilidades de todos esses produtos, né? Então, o picles de batata doce foi um produto super feliz, que deu um resultado, a mostarda de butiá. Assim, a gente foi brincando, né, com esses produtos e gerando uma linha nossa, mas em cima do insumo do pequeno produtor. Então, esses produtos, eles ocuparam um lugar grande também no Rashi, a gente montou um empório, né, no Rashi. E há um ano atrás, né, a gente teve um convite da Gran Crua, que é importadora de vinhos, para montar uma operação. Pra montar montar uma operação, né? E o nome foi engraçado também. Montar uma operação dentro, né? Eles estavam mudando de endereço, eles estavam num projeto no Brasil daquilo que a gente falou também, de compartilhar espaço e de trazer mais coisas do que uma loja de vinhos, né? E nos convidaram para montar uma operação e a gente, poxa, a loja fica aberta das 10 da manhã às 10 da noite, vamos montar uma operação de dia inteiro, né? Então a gente, e o nome, poxa, a gente, há um ano atrás, eu queria uma coisa assim mais simples que o Rashi, eu queria uma coisa mais, né, eu e o Luciano conversamos muito e ela conceituou muito bem o que é o Um, né, é simples com bossa, é um lugar assim que... Por que Um?
Então, o conceito bar e cozinha surgiu antes do nome um. Tá. Né? Então, assim, aí não queria chamar de restaurante, né? Cozinha, bar, cozinha, porque era, a ideia é meio que um wine bar, mas não é um wine bar, é muito mais que um wine bar. Então, tinha coisa do bar, tem um balcãozão, tem um monte de drinks de vinhos, de espumantes, que é a base, né? Da loja de bebidas, mas também a gente queria uma cozinha mais informal, mais arejada, mais menos comprometida. Só fosse tudo, relaxado. Assim, fosse relaxado. Então, bar e cozinha foi um conceito que a gente, enfim, introduziu e aí, poxa, o bar e cozinha é presunçoso, é meio, sim, né? Um bar e cozinha, um bar e cozinha. Ficou um bar e cozinha, né? E comemorou um ano de forma magnífica, com vários shows musicais maravilhosos, entre eles a minha amiga Anadi, mas também o Antônio Villarroel, a galera, verdade. Um clima muito cool mesmo, um clima muito tranquilo, o pessoal ir lá, ouvir uma boa música, tomar um bom vinho, comer bem, de forma relaxada. Exato, exato. Então, esse objetivo está alcançado. Está alcançado lindamente, né? Um projeto que enche a gente de orgulho, assim, ele foi muito além do que a gente imaginava, né? Em termos de impacto, assim, né? Foi um formato muito novo, né? Um ano atrás, tu pegar uma casa que tem um almoço simples, mas com aquele, né? Com aquele cuidado que tem o nosso nome, né? Dentro do mercado. É extremamente acessível, né? Almoço de R$39,00 com entrada, prato, aquela coisa, todo dia muda, pratinho gostoso. É, tem operação da tarde, tem. E tudo você fez cura, é o bolo do dia. O negócio maravilhoso é o seguinte, né? Porque a gente fica ali na loja de vinhos, então tu vai lá, tu pode experimentar vinhos. Exato. Né? Tu não está preso numa carta de vinhos, que é uma carta bacana, o Rashid é uma belíssima carta, mas. Né? Pô, tu tem mil vinhos diferentes. E para um dono de restaurante, não tem como tu consignar mil vinhos, exato, mil rótulos. Exato, não tem, exato, como. Exato. Tá? Mas para o dono da loja de vinhos, uma loja daquele tamanho, tem. Então, tu está tudo à tua disposição. E aí tu quer experimentar coisas novas e é isso, legal. Isso é muito bacana, né? Isso é uma coisa que me incomodava muito em restaurante, porque realmente quando tu disseste assim, para tu ter uma adega boa, bonita, tu tem um imobilizado em vinho muito alto. Então tu não tem como não botar margem nesse vinho, né? Mas, poxa, eu não produzo vinho, enfim, não, né? Então hoje a gente oferece o vinho a preço de loja, né? A gente tem um estoque gigante, porque são 2.000 rótulos, é o catálogo da Grand Cru. Né? Disponível a preço de loja. E aí o amigo vai lá e eu, assim, eu quero te apresentar esse vinho. Tu sabe que está lá, porque como isso tem muito, é uma maravilha. Mas agora vem o Rashid para ali também. Então, o Rashid completou então, 12 anos, né, no casarão ali de Petrópolis. Né? Ele completou um ciclo lindo, maravilhoso, assim, né, de tudo que a gente se propôs a fazer, né, naquela casa, em tudo que a gente acreditou de gastronomia. Né? E hoje, então, surgiu uma proposta da gente também trazer o Rashid para cima, né, do bar e cozinha dentro da Grand Cru, e veio muito de encontro com o que a gente hoje pensa em termos de restaurante mais sofisticado. Tá? Então, assim, a gente deu uma enxugada boa, né, renasce agora, né, no primeiro semestre de 2019, um Rashid bem mais enxuto, né, um Rashid menor, um Rashid para 40, 44 pessoas, né, não mais aquelas estruturas gigantescas, cardápios gigantescos. Né, uma cozinha só? Uma cozinha envidraçada, claro. Né, vai poder sentar o pessoal, sempre tem uma mesinha dentro, para quem quiser comer dentro da cozinha ali, naquela coisa. Ah, que legal! Chef, vem legal. A gente estava, eu me sentia muito longe do cliente, né, porque a cozinha era longe do salão. Eu acho que essa proximidade, um bar e cozinha me trouxe muito essa coisa de balcão, sabe? Tu tá aqui, panela, o Felipe sentou ali, tu diz, bom, experimenta isso aqui. Exato. Vai ter esse clima mesmo. Vai ter esse clima mesmo. Bom, essa vai ser a mesma mais disputada. Espero. Não, mas essa é a mesma. Cheguei às 5 da tarde, fiquei antes de abrir ali, fica ali na frente. Essa vai ser a mesma do... Mas igual a gente está ali, está todo mundo podendo, sim, ver. Todo mundo, eu acho que... Muito próximo, porque é uma operação pequena, então. Eu acho que a gastronomia hoje, Felipe, ele tem muito isso que a gente está tentando. Eu acho que o tocar, criar um bar e cozinha, trabalhar esse um ano. Arejado, fazendo comidinha simples e de resultado muito legal, e eu acho que nos fez olhar de uma forma diferente essa dita alta, né, gastronomia, essa coisa assim de restaurantes sofisticados. E a ideia é trazer, claro, é trazer o conforto, trazer o conforto da acústica, de uma poltrona bacana, de uma mesa, né, coisa
da postura, do clima, a música, todo esse conforto que o Rashi sempre prezou muito por isso, mas um pouco mais tranquilo no cardápio. Muito atento à sazonalidade, o cardápio muito atento, né, ao pequeno produtor, a isso tudo que a gente trabalha. Esse Sim. é o mesmo insumo do Rashid 1, ele é o mesmo insumo. A diferença é o tempo que a gente se debruça para trabalhar, para elaborar esse uhum. produto, né? Então, o que vai trazer pratos mais elaborados, com mais técnica, ou pratos mais simples do cotidiano, né? Comida japonesa segue no cardápio? Segue também de uma forma nova, né? Na nossa parte de Isso é um tema, né, que a gente debate muito, assim, porque eu gosto muito de sushi, mas eu acho que o sushi, de uma certa forma, ele foi para uma linha, assim, muito, muito desandou um pouco a cultura, né? Poucas pessoas hoje acho que trabalham dentro de uma cultura mesmo bacana, né, respeitando a origem, né, dos peixes, enfim, as combinações. O resto ficou um pouco bagunçado demais. Concordo. A gente quer trazer um pouco... Tem muita gente inventando a roda de uma maneira muito... Calma, um bom e velho sushi. Tem coisas funciona. Que não combinam. É, exatamente, exatamente. É. Sabe? Tem coisa... Não, calma. Muita calma nessa hora. A gente quer trazer muito dentro também do que tem no Brasil hoje, né? Então, assim, a maior parte são peixes brasileiros, né? Que a gente já trabalha. Mas também dentro dos ingredientes brasileiros, daqui a pouco, assim, tá... Tem coisa que a gente já está experimentando muito legais, assim, de usar o tucupi, que é o caldo da mandioca, como uma base para poder, talvez, ter um shoyu diferente. Coisa assim que a gente está brincando hoje para trazer de novo, né? Agora... Vamos para o que aconteceu em São Paulo semana passada. História essa do marco da gastronomia brasileira. O que vocês estão procurando aí? Vocês se reuniram ali, 50, 60 grandes chefes? É isso? Exatamente. Foi um momento dentro de um evento, né? Prazeres da Mesa. Prazeres da Mesa em São Paulo, lá no Memorial da América Latina, que é um lugar fantástico. Maravilhoso. Né? E que teve um momento, uma solenidade, que foi a assinatura, né, do Marco e Defesa da Cultura Alimentar do Brasil. Muito assim no sentido de, poxa, nós entendemos que hoje o Brasil representa algo muito grande, né, em ingredientes e em cozinheiros dentro do mundo. Né? Eu acho que... A nossa gastronomia é reconhecida lá fora. Ela é reconhecida lá fora e ela é extremamente valorizada lá fora, né? Então esse é o movimento também, a gente valorizar o que tem aqui dentro e de levar isso para o mundo de uma forma assim mais profissional, mais embalada, né? A gente tem, por exemplo, pegar mandioca, né? Mandioca é um produto único de norte a sul do país, né? Então ele é o produto assim mais brasileiro hoje, que une todas as regiões. Mandioca, macaxeira ou aipim? Exato, né? E todos os subprodutos, a gente vai entrar lá no, né, no, na tapioca, no sagu, no polvilho, enfim, aquela coisa toda é riquíssima, né? Então, assim, eu acho que essa defesa dos ingredientes brasileiros, né? De como, e principalmente assim, de envelopar isso bonito, né? Se falou muito, inclusive, de ter a cozinha brasileira como patrimônio da Unesco também. Então está se trabalhando coisas assim, realmente da cultura do Brasil, né? Da cultura do cozinheiro, do ingrediente brasileiro. Poxa, você pega cada estado, o Rio Grande do Sul é um país inteiro aqui dentro, né? Então esse é um estado, né? Pegar a Amazônia, tem coisa que o brasileiro... Um país continental como o Brasil realmente é um negócio maluco. Você vai para o Pará. Maravilhosa cozinha que a gente encontra. Na Amazônia exatamente, como um todo, né? Mas, não, e ainda desconhecido da gente. Da gente. Né? Então, assim, se for para o Pará, passa uma semana e tu vai ver metade das coisas que tu nunca provou ou viu na vida, né? Mas aqui também, né? Porque a gente pega... Se a gente pegasse país gaúcho, né? Uruguai, Sim. Argentina, Rio Grande do Sul, a gente também não conhece. A gente fica muito nos assados, né? A gente fica Sim. muito com essa coisa do churrasco e a gente esquece, né? Não, exato, é um negócio exato, maluco, exato. Né? É, a gente tem uma cultura muito mais próxima, né? Isso sim. Do que o resto do resto do Brasil. E tem muita coisa boa, né? Tem muita coisa assim, realmente, a própria cultura da oliva, que está começando agora no estado, uhum. também é uma coisa interessante. Em alguns anos a gente vai ter azeites muitíssimos. Bom, né? Tu participou do projeto, né? Dessa cozinha do fogo, assim, né? Uhum, essa coisa. Exato. Como é que é isso? Né? Porque hoje também tem uma outra questão. Todo mundo fazia churrasco.
Agora tem uma gourmetização do churrasco, que é um negócio maluco. É, e aí? É. A gourmetização é um problema em tudo, né? Foi um problema no hambúrguer, foi um problema em qualquer lugar, a gourmetização, né? Eu acredito muito na simplicidade das coisas. Eu sou aquele cara que eu gosto do hambúrguer ainda, do pão, carne e queijo, né? E quase não se encontra, porque tem o lalalá, o lalalá. O churrasco é a mesma coisa, eu acho que foi se criando, inventando coisas e moda e tal. Eu gosto, eu sou muito assim de... E da liberdade também, né? Da liberdade, assim, de, poxa, ah, eu uso grelha, eu uso espeto, eu faço fogo de chão, eu uso parrilha, eu asso em churrasqueira, eu uso lenha, eu uso carvão. Cara, tudo é válido, né? Eu acho que a questão sempre é o respeito ao ingrediente. Então, poxa, eu vou trabalhar com uma carne, eu quero saber de onde ela vem, né? Qual é o manejo dela, quem produziu, aonde foi produzido, né? Onde foi criado, como é que foi abatido. Eu acho que essa origem, para mim, ela é muito importante. Eu vou botar uma berinjela, uns legumes, eu vou fazer um assado de legumes, que também é uma coisa super bacana de fazer. Eu quero saber, pô, ele é de agricultura orgânica, de onde é que veio, estava na época. Quer dizer, então, para mim, está muito mais dentro desse sentido, né? Um churrasco realmente assim que faz sentido, do que realmente tu encher um fogo de coisas lá tostando e coisa que tu não sabe. O argentino tem um negócio que o argentino adora, que é a calabaça, né? A nossa abóbora, né? No churrasco. Exato. Eles colocam na grelha direto, né? E outros produtos também. Mas aquilo, a primeira vez que eu vi aquilo, meio que deu um choque. Porque senão é meu problema com o cabutinho. Só acho que tem alguma relação. Eu acho que deve ser alguma coisa Halloween, entendeu? Deve ter alguma coisa Halloween. Assim, não, mas, e é uma delícia. E a gente fazia sempre da mesma forma. Cozinhava da mesma forma, né? Tem que experimentar realmente. Tem, né? Eu acho, eu defendo muito o fogo, a brasa, porque eu acho que nenhuma outra forma de cocção, nenhuma outra forma de cozimento, de tudo que a gente conhece, traz o sabor que a brasa, o fogo, consegue nos dar. Né? Nessa combinação de lenha, fumaça, defumado. Então, esse sabor, ele é inigualável. Ele, para mim, assim, é um dos principais componentes. O defumar é temperar com a fumaça também, né? Então, a gente tem que pensar na lenha que está usando. Ah, é lenha de árvore frutífera, de pitangueira, de laranjeira. Isso tudo faz diferença, né? Então, o defumado, o assado, ele traz sabores que tu não vai nunca conseguir num forno. No forno a gás, no forno elétrico, seja o que for, né? Eu gosto muito dessas coisas, né? Fogão a lenha, parrilha, fogo, eu gosto muito disso, né? E eu acho que o resultado desse tipo de cozimento, ele é inigualável. Tanto é que a gente, né, o Rashi, quando reabrir, vem a nossa parrilha, sobe lá no mezanino, vai ter nosso parrijão lá dentro da cozinha, onde a base toda, né, o Rashi, a base toda permite, é muito, né, fogo casa, e brasa. A casa permite, né? Permite isso, e é uma parte grande do nosso cardápio, o assado, né? Então, cada vez maior, eu acredito muito ainda na cozinha do fogo, né? Uhum. Então, e tem uma riqueza gigante, né? A gente pode fazer quase tudo, né? Eu tenho que fechar te perguntando o seguinte, eu tô gravando contigo, tu não estás fisicamente no Brasil, tu já estás na Europa. O que tu vai fazer na Europa? Foi um convite muito bacana, Felipe, tá dentro do projeto Fartura, né? O projeto Fartura é um projeto que roda o país todo, né, em diversas capitais, levando cultura, gastronomia. Então, são festivais muito bacanas que acontecem em cada região. E dessa vez eles estão indo para Lisboa, né, eles montaram um festival dentro do Mercado da Ribeira, em Lisboa, né, num espaço Time Out, que tem hoje um espaço mais renovado ali. E convidaram 5 chefes do Brasil para levar a sua, representar a sua região, levar a sua gastronomia. Durante 3 dias, 2, 3 dias, a gente vai estar ali no mercado de Lisboa. O que tu vai levar? Eu vou levar... O que eu vou levar? Eu vou levar o queijo serrano, eu vou levar um charque de ovelha, vou levar farinha de mandioca, eu vou levar todos esses produtos nossos, né? Vou fazer alguns pratos lá, que... Então tem rodadas com jornalistas, com chefes, de novo, né? Compartilhando com chefes portugueses. A ideia é aproximar essa gastronomia portuguesa, brasileira, que tem muito em comum, né? Tem muita coisa em comum.
Essa troca também de levar chefes brasileiros para trocar figurinha com chefes portugueses, com a imprensa de Portugal, acompanhando os chefes, vão alguns produtores, aquelas coisas, né, que eu acho que são muito identidade do Brasil ainda, a cachaça, a mandioca, né, o próprio pão de queijo, enfim, essa coisa toda, né? Voltamos ao internacionalmente local. E que bacana que isso é o nosso cartão de visita brasileiro, né? Que orgulho poder levar produtos assim tão, de uma agricultura tão artesanal, tão nossa, como, né, uma grande imagem do Brasil, né, lá fora, né? Isso é um orgulho para a gente que cozinha e poder servir hoje com essa sorriso no rosto, um produto tão simples, tão nosso e tão bom. Hã? Querido, sucesso, boa viagem. Obrigado. Traga novas experiências e novas receitas. Obrigado, com certeza. Essa noite conversei com Carlos Christensen aqui na Casa Bonita, nem mais um bate-papo no BATV. Muito obrigado pela sua audiência. Obrigado ao Guaraci Andrade, ao Ricardo Landini, ao Leandro Fischer, da nossa equipe. E deixa eu fazer um agradecimento especial no final do programa. Obrigado a todos aqueles que ao longo dos últimos meses votaram em mim para melhor apresentador de TV do Rio Grande do Sul no Prêmio Press. Foi muito legal ter recebido o prêmio esta semana na Assembleia Legislativa. Parabéns ao Júlio Ribeiro, a Nelci Guadagnin e a todos da equipe da Press. Vem aí, em 2019, o 20º Prêmio Press. Sucesso para o Júlio e para toda a equipe. Obrigado a você pelo seu voto lá no Prêmio Press. Obrigado a você pela sua audiência aqui no BATV e também nas nossas redes sociais. Nos acompanhe no Facebook, no Instagram, no Twitter ou no nosso canal do YouTube, onde esse programa estará disponível em instantes. Obrigado, até a próxima.